酒。ビール。どうお酒？何？ Thank you very much, namorada. Vamos. Ok, obrigado. O que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? O Tá mais legal que os tempos. Né? Nossa, eu esqueci. Olá! Eu vou Taiyuin Temple, na cidade de Nikko, no Japão. E esse templo é do século 8. Cara, é muito antigo. E fica no meio de uma floresta. Parece até aqueles filmes japoneses que tem samurai, briga no templo, na floresta. Bem esse estilo. Hey, é pura! Trabalhando! Saque não é de graça, não! Saque não é de graça, não! Ha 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 ha!